Para essa atividade, vamos precisar de 2 folhas brancas, uma tesoura, cola, tintas de cores de sua preferência e vamos usar ou pincel ou os dedinhos para pintar. O primeiro passo, nós vamos usar uma das folhas brancas, vamos dobrá-la ao meio e abri-la novamente. Agora é hora de colocar a tinta de várias cores e depositá-las principalmente onde está a marca da dobra da folha. Agora vamos fechar essa folha e vamos passar a mão por cima, criando assim uma mancha com os pingos de tinta que foram depositados dentro da folha. Vamos agora deixar essa folha um pouquinho de lado e vamos pegar a outra folha. Nós vamos recortar ela e usar metade da folha que nós usamos no primeiro momento. Agora vamos desenhar o coelho. O coelho é um desenho super simples e fácil de fazer, podendo colorir da forma que preferir e utilizar materiais diversos para construir texturas diferentes, como por exemplo o algodão. Recorte o coelho obedecendo o contorno do desenho. Após recortar, nós vamos deixar ele de lado mais uma vez e vamos voltar à página do fundo, nossa primeira fase da pintura. Agora é hora de preencher os espaços que ficarão em branco na folha, utilizando ou o pincel ou os dedos. Espalhe bem e crie formas diferentes, pode construir desenhos, fica a critério da sua imaginação. Agora é só colar o coelho no fundo e pronto! Temos um quadro super especial para decorar a nossa Páscoa.